Agora a gente vai voltar a falar do acidente que chocou o estado nesse fim de semana. Nós vamos conversar agora ao vivo com o delegado William Soares da Silva, que investiga o caso do motociclista, né, com a sua companheira, que foram arrastados pelo caminhão. Muito obrigada, delegado, por nos atender, por nos receber aqui no SCC Meio Dia. A gente acompanhou essa ocorrência, né, desde que os vídeos começaram a circular nas redes sociais e eles ganharam uma repercussão enorme, é claro, pelo choque da ocorrência. Delegado, começando pelas informações mais atuais, o motorista do caminhão está preso. O que que ele confessou quando ele foi detido? Bom dia para o senhor. Bom dia. Bom dia aos ouvintes também do SC Meio Dia. Então, ele, em depoimento, né, formalmente, né, ele exerceu o seu direito ao silêncio. Mas na entrevista preliminar, conversamos um pouco, né, e ele falou que não se lembrava muito do que tinha acontecido, que ele só se lembrava de meio que flashes, né, e que aquilo para ele parecia que era um sonho, que ele não estava na realidade. Até porque ele não vinha dormindo muito, né, ele inclusive perguntei a respeito do vídeo, né, do vídeo que ele está na cabine do caminhão, que parecia uma boate. Ele informou que tinha gravado o vídeo na madrugada de quinta para sexta, né, da noite de quinta para sexta e não de sexta para sábado, e que desde então dormia pouquíssimo ou nem dormia, porque ele tinha que entregar a carga de alumínio que ele pegou em São Paulo no município de Chuí, no Rio Grande do Sul. Ele fez o uso e confessou, delegado, de drogas e medicamentos para se manter acordado? Então, oficialmente não. Ele não confessou, ele exerceu o direito ao silêncio. Ele disse que ele faz uso de rebite para poder dirigir por seguidas horas e por seguidas horas, né? Ele disse que faz uso de rebite. Então, para ele se manter acordado e consequentemente dirigir por mais tempo, ele faz uso da substância vulgarmente conhecida como rebite. Delegado, nossa. Só que pelos sinais que ele chegou, quando foi apresentado na unidade policial. Na minha humilde opinião, concordo com o auto de constatação feito pela Polícia Rodoviária Federal. Nós, como os policiais, temos o feeling. Eu percebi que a Polícia Rodoviária Federal falou que ele estava drogado e eu concordo com o auto de constatação feito pelos policiais rodoviários federais. A característica da pessoa que faz uso de cocaína é a característica em que ele foi apresentado na nossa unidade policial, entendeu? Até porque foi encontrado, né, uma porção no além no de ter sido dele. Encontrado. Então, os policiais rodoviários me narraram em depoimento que quando o teste do etilômetro deu zero, eles já estavam suspeitando que não ia ser álcool o resultado, né, positivo, a substância utilizada pelo agente, e já fizeram a busca na cabine do caminhão e encontraram a droga. Delegado, nós sabemos já, né, que infelizmente a Sandra não resistiu, vai ser ainda sepultada nessa segunda-feira. Sabemos que o motociclista ficou em choque, acompanhamos nessa situação. Agora ele vai poder acompanhar a despedida da esposa, que o caminhoneiro está preso e todas essas informações que o senhor trouxe. E nós sabemos também que a Polícia Civil atende muitos casos chocantes e muito difíceis mesmo. Nesse caso em específico, quando o senhor recebeu o caso e começou a ter acesso às imagens e ao ocorrido, qual que é a sensação para a polícia de atender esse tipo de ocorrência? Inicialmente eu mostrei, não, assim, a ocorrência não chegou direto, né? Ligaram informando que havia acontecido uma colisão na BR e que o motorista, e o condutor da moto havia escalado o caminhão e havia sido levado por tantos quilômetros na BR e logo depois se jogou. Tipo assim, eu não acreditei, achei que fosse trote. Inicialmente, quando o meu policial, o agente do plantão, falou isso comigo, eu achei que fosse trote. Como? Como assim? Aí logo depois chegaram algumas imagens, assim, aí já pegaram meu telefone, alguém já pegou meu telefone, o agente mesmo já me mandou as imagens e as imagens e o relato, né, da Polícia Rodoviária Federal sobre os fatos, já. Aí que quando eu olhei as imagens, meu Deus, é verdade, né, eu fiquei incrédulo.
que é uma situação um tanto, sei lá, bizarra, né? Uma moto presa na carenagem do caminhão, né? Sendo arrastada por 30 quilômetros numa rodovia federal e diversos carros perseguindo e o caminhão zigue-zagueando pela rodovia, abarroando, bate num lado, joga outro carro para fora, acho que ele bateu em dois carros, quase jogou um outro caminhão para fora da pista e seguindo, né, em alta velocidade, né, com a moto presa em sua carenagem e um homem na janela do caminhão, né? O que mais me impressionou foi o Anderson, que ele é milagrosamente, ele não aconteceu nada de mais grave com ele, infelizmente, sua esposa faleceu, infelizmente, né, infelizmente, e assim, a imagem por si só já chama a atenção, né, da gravidade. Sim. E do grau de reprovabilidade da conduta desse caminhoneiro, né. Com certeza, né, delegado, e o perigo que a gente acaba tendo, né, ao enfrentar a estrada sem saber o que está se passando com cada motorista, né? Realmente é uma tragédia. Muito obrigada por nos receber no SCC Meio Dia. Nós sabemos que a investigação continua. Bom trabalho para o senhor, bom trabalho para toda a equipe. Obrigado e uma boa tarde. Boa tarde, delegado. Delegado William Soares da Silva, que investiga esse caso da moto arrastada pelo caminhão, da vítima, né, que acabou morrendo, dando entrevista para a gente aqui ao vivo sobre o caso.